Cada vez mais o nosso mercado de trabalho tem se ampliado e é importante que a gente qualifique o profissional para que ele atue nesses diversos espaços que são abertos. Olá, estamos iniciando mais um Café com o Presidente. Hoje aqui presente no estúdio, nosso grande amigo Dr. Flávio Maciel, presidente da Sobrafi, pernambucano, gente que entende do assunto. Seja muito bem-vindo, Dr. Flávio. Um prazer. Sobrafi é a associação de especialidade da fisioterapia mais antiga e atuante no Brasil. É uma associação que representa três especialidades da fisioterapia: fisioterapia respiratória, cardiovascular e terapia intensiva, que tem como missão principal a disseminação do conhecimento técnico-científico em todo o território nacional, contribuir para a melhora do mercado de trabalho relacionado a essas especialidades e, sobretudo, garantir à população brasileira uma assistência mais embasada e mais resolutiva dentro dessas especialidades. Quantos associados hoje temos no país, doutor Flávio? Atualmente, um número em torno de 1.200 sócios ativos, num universo de 8 mil, aproximadamente, profissionais cadastrados na Sobrafi. A Sobrafi, além de toda a sua representação, tem parceria com entidades internacionais, que garante desconto para o nosso associado e, às vezes, até isenção em uma série de eventos. Muito bom. Nos eventos promovidos pela Sobrafi, geralmente, nós temos a gratuidade nos eventos de médio e pequeno porte e um desconto significativo que beira 50% de desconto nas inscrições dos grandes eventos, dentre eles o Simpósio Internacional, que ocorrerá em 2018 em Manaus. Na verdade, ele é considerado o maior e mais completo evento das nossas especialidades no mundo. Então, a gente entende que a Sobrafi ela não tem dono, não é? Ela tem um grupo gestor, né? Esse grupo é eleito de forma direta pelo seu corpo, seu grupo de associados, mas que a gestão, na verdade, ela é definida pelos seus associados, pelas demandas que surgem, solicitações que surgem. Então, todos hoje são fundamentais na gestão e na continuidade do trabalho da Sobrafi. Muito bom. E pensando em a Sobrafi, quais são os principais desafios para os próximos anos? Em relação à terapia intensiva, um grande desafio nosso é a garantia para a população da fisioterapia. Terapia 24 horas nas unidades de terapia intensiva. Hoje o que se tem são 18 horas. Existem algumas iniciativas isoladas de pessoas que querem descaracterizar esse processo e querer jogar no chão todo um trabalho feito por várias mãos ao longo do tempo. Então, diversas pessoas se envolveram para demonstrar cientificamente, através de dados, a importância da fisioterapia 24 horas. De grande expertise do Brasil inteiro. E hoje a gente ainda trava, tem um grande desafio, primeiro para fazer as 18 horas serem reais no país, mas sobretudo garantir as 24 horas, que é o que do nosso entendimento trará verdadeiramente a qualidade assistencial no ambiente de terapia intensiva, diminuindo custos, diminuindo permanência, aumentando a sobrevida de diversos pacientes e, principalmente, garantindo que esses indivíduos não tenham um declínio funcional tão grande durante o internamento. Então, na terapia intensiva, creio que seja o principal desafio. Nós temos outros desafios, como, por exemplo, cada vez mais o nosso mercado de trabalho tem se ampliado e é importante que a gente qualifique o profissional para que ele atue nesses diversos espaços que são abertos. Por exemplo, a espirometria, que hoje é um exame que, por lei, é assegurado o direito do fisioterapeuta a realizar, interpretar e laudar, mas a gente precisa de expertise técnica para isso. Então a Sobrafi entende que precisa capacitar profissionais do país em todo o país para poder realizar esse exame claro. De forma mais adequada. Os distúrbios respiratórios do sono é uma área de atuação que nós estamos pleiteando junto ao Conselho Federal, que vai garantir uma excelente empregabilidade e, sobretudo, melhora da qualidade assistencial. Na fisioterapia cardiovascular, por ser muito jovem, demonstrar a importância da inserção dessa especialidade, por exemplo, na prevenção e na promoção de saúde. Então, são vários desafios. Aonde está presente a Sobrafi hoje no mundo? Nós hoje temos parcerias e institucionalmente estamos ligados a diversas instituições técnico-científicas mundiais. Por exemplo, Sociedade Europeia de Cuidados Respiratórios, ARS, American Thoracic Society, a WCPT, a World Confederation, a Sobrafi hoje compõe como delegado Brasil o subgrupo de fisioterapia cardiorrespiratória e terapia intensiva da WCPT. Muito bom. E como anda a relação da Sobrafi com os regionais, com o Conselho Federal? Hoje nós
nós trabalhamos diretamente com alguns conselhos regionais, dando assessoria técnico-científica quando esses regionais necessitam. Em alguns, inclusive, as câmaras técnicas são compostas por membros indicados pela Sobrafi. Somos chamados pelo Conselho Federal para participar junto a qualquer assunto, por exemplo, quando requerido pela Comissão de Assuntos Parlamentar em Brasília ou qualquer outro assunto que diga respeito à regulamentação das nossas especialidades. Então, é um trabalho hoje muito harmônico, muito próximo, e a Sobrafi sempre à disposição para aquilo que é solicitado. E vamos conversar um pouquinho sobre a intimidade do Dr. Flávio. Me fala aí, o que é que você gosta de fazer na hora de lazer? Estar com a família, receber os amigos em casa com um bom bate-papo. Um local onde gostaria de estar agora? Ah, sem sombra de dúvidas, Porto de Galinhas, mais especificamente Praia de Muro Alto. Um time de futebol? Clube Náutico Capibaribe. O momento não é bom, mas vou continuar apoiando esse Parabéns, time. Tem que continuar mesmo. É isso aí, nosso propósito é isso. Exato. Uma viagem. Santiago do Chile. Livro? Livro, gosto muito de Qual a Tua Obra? Mário Sérgio Cortella. E para encerrar, fala uma coisa só. Tipo de música? Ah, meu gosto musical, muito variado. Eu gosto muito de música popular brasileira, mais especificamente samba. E para finalizar, queria que você deixasse uma mensagem aí para os nossos profissionais que estão nos ouvindo. A Sobrafi, como eu já disse, ela é de todo e qualquer profissional com interesse nessas áreas. Nos procure através das nossas mídias sociais, do nosso website. Mande as sugestões através de e-mail, aquilo que acha que deve ser trabalhado, melhorado ou colocado em pauta na gestão. E venham fazer conosco uma gestão cada vez mais participativa. Esse é o compromisso de toda essa diretoria que foi eleita e permanecerá à frente da Sobrafi até o ano de 2020. Então estivemos hoje com o Dr. Flávio Maciel, essa figura importantíssima da fisioterapia na área respiratória, cardíaca e até pediátrica, um expoente da nossa profissão. Muito obrigado pelos esclarecimentos e até a próxima. Eu que agradeço, muito obrigado. E vamos fazer uma pausa para exatamente fazer jus ao programa do Café com o Presidente. Dr. Flávio, por favor. Obrigado. Saúde, hein? Sucesso ao seu Brasil.